Bom dia, flor do amor! Manda beijo. Chegamos em São Paulo. Vocês têm que aprender. Galera, o avião balançou esfriou, tanto. Esfriou, se enrola na pachimina, entendeu? Tanto. Enfim, graças a Deus, em São Paulo, o avião balançou, gente, tanto que eu cheguei já querendo golfar. Assim, nossa, balançou muito.